Fala pessoal, meu nome é Alexandre dos Renegados Bushcraft. No vídeo de hoje vamos fazer a última excursão externa com o grupo escoteiro Cabo Kennedy para o Pico do Jaraguá. É uma região da oeste da Serra da Cantareira, é o ponto mais alto da cidade de São Paulo, tendo 1.135 metros de altitude. É um ponto turístico, existe um parque lá e acho que vai ser divertido. Bom, pelo menos a galera está animada. Tá um dia maravilhoso, mas a previsão é chuva, então vai ser bem animado. Então aqui nós vamos pegar uma trilha, que é a trilha do Paisé, que é uma trilha mais suave e que a gente vai ter a oportunidade de ver o cenário, assim, a vegetação mudando. Que aqui a gente está bem na mudança mesmo do bioma, né? Então vai ser divertido aí. Faz muitos anos que eu não venho aqui nesse parque. A última vez que eu vim, eu era bem novo mesmo, criança. Viemos tipo de bicicleta. Isso daí, sei lá, meio dos anos 90, começo antes dos anos 90, talvez, final dos anos 80. E eu vou ter a oportunidade de novo de fazer essa trilha junto com os escoteiros. Cara, a temperatura tá agradável, deu uma baixada no sol porque a previsão é chuva, como eu falei para vocês, e estamos esperando mesmo, estou preparado para chover e eu acho que vai ser legal. Então sejam bem-vindos aí. Vieram os patos aí, deram dar um olá pra gente aí. Não sei se isso é pato, se é ganso, sei lá, esses bichos bonitos aí, ó. Então vocês são bem-vindos aí. Agora tem um monte de coisa, tem bola de fogo. Agora a gente vai pegar um pouco. Não vai ter Papai Noel. Jogo do HQ e Caramba Nosso Curva. Tudo estratégia. Ainda não está mais avançado. A trilha é muito bem demarcada, no meio da Mata Atlântica. Está fazendo um dia abençoado. Cara, mas é fazer com a galerinha aí de 15 anos, 20 anos, cara. A gente que é mais antigão sofre, cara. Porque eles têm um pique danado, cara. Eles estão aí, gataram a quinta e estão tacando pau, mano. Agora a gente que já tá na casa dos 40, olha lá, hein, cara. Mas vamos junto, tamo junto. Olha só como a vegetação mudou.
Tá vendo? A vegetação tá tipo um cerrado. À medida que a gente vai subindo, já deu, tá aqui em torno aí dos 1000 e poucos metros. Tão perto de chegar no pico. Mas olha só, cara. Como a Mata Atlântica ficou pra trás. E agora a vegetação bem mais rasteira. Bem menos colorida. Bem árida, tá vendo? Tem até umas plantas. São bem típicas mesmo do Cerrado. Isso aí. Eu amo esse Brasil, cara. Que coisa linda. A essa altitude, o caminhar fica mais difícil, né? Também porque tá um sol danado. Mas o ar é bem rarefeito. Começa a dar uma canseira mesmo, maior do que normal. Olha que eu achava que tava em forma, hein? Já vou dar abração na onça, é hoje. Esse foi meu vídeo de hoje aqui no Pico do Jaraguá, São Paulo. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço. Vamos embora que vem chuva. Valeu! E a chuva veio, não teve jeito mesmo. Como era na previsão, veio uma chuva aí para dar uma refrescada. Vamos fazer a trilha na chuva. Chove, ó como chove, chuva, chuvisco, chuvarada, por que chove tanto assim? Quando chove, a terra fica molinha, a grama fica verdinha, e eu fico aqui molhado, com o pé na lama, nariz tapado, minha avó me chama, meu filho vem cá, vem tomar chá. Adoro a Mata Atlântica na chuva, adoro, adoro a Mata Atlântica na chuva. Olha só, vocês precisavam sentir o aroma que tá de mato molhado, assim, aquela terra, aquela coisa de você sentir, tá na natureza mesmo. E refrescou, né? Deve ter caído aí, sem brincadeira, uns 15 graus do que tava quando nós subimos. Nós pegamos na subida, na hora que ficou lá aquele ambiente mais árido, nós pegamos um calor ali, cara. Aquelas pedras claras, elas refletiam de um jeito a temperatura. Eu imagino que bateu mais de 40 ali, fácil. E a gente com mochila e tal, então aquilo ali foi meio complicado. Mas agora, olha que maravilha. Cara, refrescou. Claro que tem que aumentar os cuidados, né? Tá com tropa até de lobinho aí, que são os menorzinhos do escoteiro.
Então eles já desceram antes, quando começou a fechar o tempo já desceu, e ficamos os escoteiros e os sêniors. E pioneiro ficaram para trás, porque a gente já desce com mais cuidado, né? Mas vai acompanhando aí. Foi muito bacana. Então é isso aí, pessoal. A galerinha lá cansadona, mas muito feliz. Cara, foi um dia maravilhoso. Teve chuva, cara. Como era previsto. Mas aí descemos com lobinhos. Os lobinhos desceram na frente, que são os menorzinhos. Aquela galerinha que tá de azul. Desceram na frente para evitar pegar trecho pior da descida nossa, né? Com chuva. E aí os sêniors e os pioneiros ficaram para trás. Mas deu tudo certo.